galera, beleza? E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, tudo certo? Hoje a gente tá aqui com todo mundo pra fazer nada. Pra fazer um tapa-tapa. É, fala pro Fireball. Daí pessoal, que é o Fireball, bem-vindos a mais um vídeo do Eman aqui. Vai lá. Oi gente. Oi. Oi. Nossa, eu não sei fazer intro ainda. Intro é uma bosta. Vai, Lucas da Gamer. Ah, agora eu lembrei minha intro, depois eu faço. Depois tá eu bom, uso. Vai, fala, Lucas. Eu faço e a intro aí, do Lucas. Não, não, vai, comece de novo. Ah, não. Tava super, super tranquilo, tava super feliz com você. Tava super tranquilo, cara. Nossa, volta aqui, toma. Ah, que isso, tá com índio, não, cara. Não, eu vou sair, eu vou sair do Guilherme. Ai, deixa eu sair aqui quietinho. Sem me empurrar. Socorro, cadê a água? Aí, achei. Cadê a água? Mata ele, mata ele, nada. Pega o Lucas, a gamer. Ele é muito noob, cara. Chama ele de Lucas, que ele gosta de chamar ele de Lucas. Não gosta, não. Nossa, não, a minha espada ficou... Pega o Lucas. Olha, na olha assim. Não, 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 ai, não. Com licença, moço. Deixa eu te bater. Vamos, ah, socorro, o quê? Ah, meu Deus, o telefone tem que tocar agora, por favor. Nossa. Não. Ah, já volto. Para, já volto também. Aí fica. Tá.